Me dá o combo, tá bom, bebê? E goio. Me deu. Pula aí, goio. Pula aí, não vai, goio. E aí, goio. Ah, deu um pão, garam, garam, ali do orto, do orto. Pacharo, olha, veio, pacharo. Cachac! Half of the match is over. And the red team. Vamos, vamos, Lelo. Goio, vamos, vamos, pá, Lelo. Ah, tô pegando, garma, garam. Ajo, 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 ajo. Vamos, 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 pá, Lelo.